Oi! Tudo bem? Tudo bem, e você? Estamos te espionando. Meu Deus! Que tal 24 desafios em 24 horas? Gente, que legal! Quantos desafios? Na verdade, não são 24 horas, né? Ah, é, né? Porque tem o tempo que eu tô dormindo, tem o tempo que eu tô na escola, né? Só aí já perdeu umas 12 horas, o que significa que você tem 12 horas para preencher esses 24 desafios. Então? Já, Luluca? Claro, assim rápido, né, mami? Então tá bom. Olá, meninas e meninos, tudo bem com vocês? Hoje nós faremos 24 desafios em 24 horas. Andar com um livro na cabeça. Ah, gente, essa é fácil. Olha, gente, até que a Lu é boa nisso, hein? Eu fui treinada na escola de princesas da Barbie! Gente, até que ela é boa. Agora o desafio é sair correndo com eles na cabeça. Corre! Andar com o livro na cabeça! Check. Deixa eu analisar aqui. Olha, tem uma linha aqui. Não é? Que é isso? Ah, meu Deus! Que é isso? Agora eu coloquei aqui um tênisinho. Eu estou mais preparada para se precisar ir lá fora, né? E tudo mais. Então, ó, vou pegar aqui esse caderninho. Contar uma piada. Ah, gente, isso é fácil, isso é fácil. Eu vou contar, então. Se eu não ri, não vale o desafio. Ah, mami. Tinha lá um moço caipira que estava sentado no sofá assistindo televisão. Aí chega o outro moço caipira e fala: "E aí, firme?" Aí o outro: "Não, futebol." Entendeu? E aí, firme? Não, futebol. Desenhar sua mãe. Ah, gente, essa é muito fácil. Mas, Lulu, não, tem que desenhar com perfeição. Ó, mami, olha como ficou bonitinha. Não, esse não vale. Tá igualzinha. Não tá, não, tá faltando os cabelos aqui, ó. Meus cabelos descabelados, Lulu. Ah, e agora, mami? Agora tá igual. Vamos lá, então, gente, que já tô vendo aqui alguns outros. Já sei qual vai ser o próximo, hein? Nossa! Nossa! Tá difícil, Lu? Nossa! Não, olha a música que eu estava cantando na escola hoje. Eu estava com as minhas amigas e aí a professora falou assim, ó: "Vira pra frente", né? Falou pra minha amiga que estava de costas. E aí eu falei assim, ó: "Turn around, look at what you're seeing, in her face, the mirror of your dream. And now keep the secrets will fall behind the clouds. The rainbow is the answers to a never-ending story." Ah, esqueci o resto. Eu não lembro, gente, mas eu sei que a professora falou: "Vira pra frente", a gente começou o nosso coral, né? Aí a professora: "Achei que era aula de não sei o quê, não aula de música." Brincadeira, gente, ela não falou isso não, mas ok. E agora vamos para o nosso próximo desafio, então, né? Tá com tempo mesmo, né, Luluca? Dá pra desperdiçar tempo à vontade. Chupar limão sem careta, sem fazer careta, no caso, né? Ai, meu Deus do céu, gente, eu já tô até vendo que isso aqui não vai dar muito certo. Tem limão aqui, mami? Não sei se tem na geladeira. Ai, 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 isso aqui é limão? Limão! Ai, meu Deus do céu, gente, isso não vai dar certo. Que delícia. Ah, galera! Não, calma aí. Gente, isso vai dar muito errado. Eu vou fazer careta, eu tenho certeza. Tentativa 1. Não é muito. Teve sim, olha aqui, ó. Uma mordidona aí pra gente ver, né? Ai, mami. Segunda tentativa.
Com sal? Fica pior. Pode ir. Quarta tentativa. Meu Deus, gente. Ah, você já fez 3, Lu. Só faltam 21. 5 flexões comendo doce? Vou fazer essa. A cada vez que você abaixar na flexão, você tem que pegar... Olha, gente, eu vou colocar nesse daqui, porque aí eu acho que vai ficar mais fácil, né? Não vou precisar abaixar tanto. Aí eu vou colocar essa mandita aqui, que ela é só uma bolinha. Aí é mais fácil. Só que eu não sei muito bem fazer flexão, gente. Vai. Lili, não. Lili, não, Lili, não. Não, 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 não. Pode ir? Pode ir. Por esse daqui, ó, que eu acho que vai ser melhor. Escolhe aqui uma cor, mami. Eu não consigo descer mais que isso! Ai, mami! 3. Espera, devagar. Capricha, hein, Luluca? É a última. Bom, galera, como eu não posso perder tempo, a minha mãe vai colocar a mão dela aí pra vocês, ou vai aparecer na tela mesmo, uma contagem, porque eu vou falar 5 trava-línguas agora enquanto eu abro ali a porta. Então vamos lá. 3 ninhos de mafagafo para 3 tigres tristes. Tigres tristes. Casa suja, chão sujo. O sapo dentro do saco, o saco com o sapo dentro. O sapo batendo papo e o papo soltando vento. O rato roeu a roupa do rei de Roma e a rainha raivosa rasgou o resto. Bom, deixa eu só colocar aqui então. Falar 5 trava-línguas, check. Concluído, vem. Ai, meu Deus. Tente não rir com água na boca. Você que vai tentar fazer o rir, mami? Eu vou, Luluca. Então vai. Aqui? Tá ótimo. Então vamos lá. Vamos lá na grama, né, Lu? Porque lá, pelo menos, se sujar... Tá bom? Tá ótimo. Bom, como já fez isso aqui, hoje tem campeonato. Quem dança comigo vai ver que eu te esculacho, sei que não dá pra ver. Mãe, tem leite em pó, mãe. Minha mãe me trollou. Eu irei fazer essa garrafa parar em pé. Vamos lá, nenê? Vamos. Mas se você ficar na frente da câmera, não vai dar muito certo. Ai, joguei muito alto. Ah, pessoal, enquanto isso, eu tenho um desafio pra vocês. Que tal vocês tentarem deixar o like nesse vídeo com... Vocês vão encostar a orelha assim, ó, gente! E vão tentar dar um like nesse vídeo com a orelha. Será que vocês vão conseguir? Então,
tentem deixar muitos likes pra gente atingir a meta de 80 mil likes e fazer mais vídeos como esse. Tudo bem? Gente, eu tô gravando aqui um vídeo pro meu canal muito legal de vários desafios. Aí daqui a pouco eu vou aparecer aqui pra contar uma coisa pra vocês. Pedir, na verdade. Ai, meu Deus. Bom, então, gente. Ai, eu dei um tapa na minha barriga. Ai, se você ainda não me segue no Instagram, eu te desafio a ir lá me seguir. É luluca_oficial. Que lá eu posto várias coisinhas do meu dia a dia e tals. E queremos bater 5 milhões. 5 milhões! Então, por favor, pessoal, me sigam muito lá no Instagram pra gente conseguir bater 5 milhões de pandinhas. Cá estou eu. Bom, então eu queria que vocês colocassem aqui nessa caixinha alguns desafios pra eu fazer. Qualquer desafio que vocês quiserem, pode colocar aqui nessa caixinha. E aí não é só pedir, né, Luluca? Vai ter que escolher um bem legal que eu posso escolher pra você e a gente faz. Você faz. A gente faz. Você faz. Agora vou encher aqui a bexiguinha pro nosso próximo desafio. Gente, olha o formato dessa bexiga. Parece uma pera. Uma pera. Vamos tirar 4 bexigas. 2 sentando e 2 na barriga. Então vai. Duas bexigas na barriga e estourar duas bexigas sentando. Nós já fizemos 11 desafios, o que significa que faltam 13. Bom, quase metade já foi, né, gente? Já tá escurecendo e eu quero cumprir os desafios. Então, bora. Tentativa 1562. Ih, gente, tem alguém que não vai cumprir os desafios. Ah, não. Desistir nunca, galera. Vamos pro próximo, então. Vamos ver aqui qual é o próximo que a gente pode fazer. Eu queria dizer que eu te amo muito. Eu não sabia como te contar, mas você é o amor da minha vida. Você é tão fofinho e cheiroso. De vez em quando. Eu quero ter você pro resto da minha vida, meu amor. Gente, eu sei que eu amo meu travesseiro. Eu realmente amo você, viu? Então, declaração de amor pro travesseiro. Foi, galera? Desafio cumprido? Sim! E aí, se assustou, mami? Não? Eu quero fazer eu enrolar papel na cabeça e ligar pra alguém, mami. Posso então fazer vai, esse? Vai, Lulu. Oi, Bia. Oi, Gabi.
moda. Não, gente, é que eu tô com dor aqui. Pouquíssimos têm isso. Não, é que eu tô com muita dor de dente. Eu acho que eu tô com cárie, gente. Aí eu precisei... Você sentiu o papel higiênico na cara. Você tá com dor de dente. Eu concordo plenamente. Não, gente, é que eu tô com muita dor de dente. Aí eu tive que colocar isso aqui, sabe? Porque... Tá parecendo um coelho da Páscoa. Bom, e aí? Eu quero um ovo, coelho. Tá bom, eu vou pensar no seu caso. Se você for uma criança boazinha, eu te dou um ovo de Páscoa, tá bom? Ó, meu ovo! Era a trollagem do canal! Ah, não, véi. Ô, Gabi, você caiu de novo! Gente, dá oi então. Dá oi pro pessoal do vídeo aí. Alguém me diz, o que a Luísa tem na cabeça, velho? Papel higiênico, ué! Lá na casa da galinha pintadinha, no quintal tem um monte de pintinhos, tem aniversário quase todo dia, é uma bagunça, a casa da galinha, pô, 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 pô. Fazer aquela trend do TikTok, que é, os que eu acertar vão se realizar, os que eu errar não é verdade, entendeu? Minha mãe me ama? Poxa, mano, você não me ama? É o Bug me mandando mensagem? Eu vou passar de ano na escola? Eu vou ficar de recuperação? Ai, ainda bem, gente. Não vou ficar de recuperação. Vai repetir direto. Vou repetir direto! Ah, meu pai me ama, né? Minha mãe e meu pai! O Bug vai voltar? Ó, oh, acho que vai, hein, mano? Minha família me ama? Ai, o Bug vai voltar? Os pandinhas gostam do meu canal? Gostam? Gostam? Os pandinhas me amam? Os pandinhas gostam de ver meus vídeos? Lá na casa da galinha pintadinha, no quintal tem um monte de... We're too close to the stars. Ai, meu dedinho prendeu na vassoura. Too close to the stars. I never knew somebody like you, somebody. Eu tenho que segurar a vassoura assim. E aí eu tenho que passar minha perna aqui. Era assim, agora tem que passar pra frente. Era isso? Eu acho que era, né, gente? Eu acho que, tipo, você tem que ir de frente pra trás, de trás pra frente, sem soltar o seu braço. Gente, esse é um desafio que tá rolando muito no TikTok, nos gringos. Tipo, bastante. Só que as pessoas que fazem, fazem com spray. Mas a gente vai fazer com coca. E consiste em... tomar um refri e não arrotar. E aí tem que tomar direto, assim, sabe? Tipo, tomando, tomando, tomando e não pode arrotar. É que tem que tomar de uma vez, sabe? Aí é meio difícil, gente. Nojento, mas tem que soltar, né, gente? Fazer o quê? Antes pra fora do que pra dentro, né, Fiona?
cima do que por baixo, né, Fiona? Né, Fiona? Fiona! Nossa, mami, obrigada! Gente, calma aí, tá entalado aqui, mas aqui... Ah, desafio cumprido, tomou refrigerante no arrotolo. Desafio cumprido, galera! Brincadeira, gente, isso aí foi barulho da edição. Alguma hora vai sair um verdadeiro aqui. Galera, nós acabamos de pegar aqui uma casquinha e o desafio aqui é colocar ketchup no sorvete. Ai, meu Deus. Vai, mami. Pode? Pode. Só um pouquinho, hein? Ai, tá bom. Vai ficar ruim. Ai, meu Deus do céu. Bolo! Uma delícia. Nossa, eu gostei. Conta mais um pouquinho. Gente, eu gostei! Uma nova loucura que eu acho que eu faria mais vezes. Bom dia, galerinha! Hoje já é outro dia, estou indo para a escola e eu não cumpri todos os desafios ontem. Ainda faltam alguns desafios, mas... Faltam 6 desafios, né, gente? Mas, nós ainda temos... Hoje até 4 horas da tarde. Então, eu espero realizar todos os desafios, né, gente? Não sei se vai dar tempo. E chegando em casa, então, a gente tem que correr pra fazer todos os 6 que faltam. É isso, então. A gente conversa quando eu chegar da escola. Beijo! Cheguei da escola, me troquei, né, gente? Tirar o uniforme. E agora, vamos continuar com os nossos desafios. São 2 horas da tarde agora. São 2 horas da tarde agora e eu espero conseguir todos os desafios. Então vamos começar hoje, né? Começar no dia de hoje com comer chocolate com pimenta. Galera, eu queria dizer que... Posso deixar uma coisinha preparada pra depois? O único jeito de tirar o gosto da pimenta da boca é com leite. Do jeito que sou uma pessoa fresca pra comida... Não vou tomar leite puro, gente! Então, vamos ver se está bom? Aprovado. Ai, pimentinha! Abri um chocolatinho. Só uma pontinha, Lu. Tá bom, mami? Ah, tá ótimo, chocolate com pimenta. Ai, tá bom, gente. Olha aqui, galera, deixa eu espalhar. Deixa eu só mostrar aqui, ó, molho de pimenta. Dá pra ver. Sem corte nenhum o vídeo, sem nada. Tô com medo. 1, 2, 3 e... Meu Deus, tá queimando a minha língua. Tá com leite, louca. Ai, minha língua tá ardendo, mami. Ai, meu Deus, tá ardendo muito. Ok, gente. Eu sei que 2 gotas foram... Poucas, né, gente? Porque assim, parece que 2 gotas de pimenta, Luca, é muito pouco. Pra mim é forte. Uma vez eu coloquei uma gotinha disso aqui no meu pastel, eu quase morri, gente. Eu acho que meu desafio foi cumprido então, né? Opa. Desafio cumprido? Beber água sem a mão ou sem canudo, gente. Não pode ser nem com a mão, nem com canudo. Eu vou usar a garrafa de água, que eu acho que fica mais fácil, né? Cheia, então vamos ver. Guys, now we are going to the club of my condominium. I don't know how to say this in English because my English is not good, guys. I'm sorry, but someone asked me
Someone asked me to do a part of the video in English. I said to you guys, my English is not very well and my nose is entupido. It's closed. I don't know, guys. Oh my gosh, look at my illuminator. It's shining, guys. It's shining. And I don't know how to say some things in English, but here I am. I don't know what I'm saying. I'm so sorry. We are going to do more challenges, and this video it's being very cool and very funny. I'm laughing so much, and it is, guys. Don't forget your like and subscribe the channel, clicking the red button right down here. Yes, guys. Pessoal, eu não sei falar inglês, desculpa qualquer erro. Desculpa todos os erros, né? Mas eu tô treinando. Um dia vai sair meu inglês fluente, né, gente? Estou treinando o inglês. E eu não faço aulas, eu só faço aula na escola, mas eu tô aprendendo vendo série, essas coisas. Eu espero que vocês tenham gostado da parte em inglês do vídeo, mas calma aí, o vídeo ainda não acabou, viu, gente? Só a parte em inglês mesmo. Não esqueçam de deixar muitos likes e se inscrever no canal, em inglês ou em português. Três bolas do cesto de costa, não vale olhar. Quase. Olha, Lu, tá quase, hein, porque você é bem alta. Oh! Vamos diminuir pra uma, vai, gente. Aí, em futebol eu sou ainda pior. Eu não consigo fazer um gol assim, ó, gente. Assim, ó. Eu tô aqui, né? Não tem ninguém ali. Eu não vou conseguir fazer. Ainda, eu tenho que dar 20 voltas. Eu vou ter que virar 20 vezes. E aí chutar a bola que vai estar naquela marquinha do... É do pênalti, Lu? É, eu acho que é pênalti, como é que chama? Então vai. Pode ir, mano? Pode ir, Lulu. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Gol! A bola saiu! Gente, eu tô muito tonta, calma aí. Ai, mami, muito engraçado, não quero assistir. Mas, gente, pra assistir a Tia Sally chutando, vocês vão precisar ir no canal Família Luluca. Pessoal, se vocês quiserem ver a minha mãe tentando, deem uma passadinha lá no canal Família Luluca, que foi lá que minha mãe tentou no vídeo por trás das câmeras dessa semana. Gente, tô passando mal aqui, porque eu tava jogando com a minha mãe. Mas, gente, eu ainda tenho mais 45 minutos. Calma aí. Eu ainda tenho mais 45 minutos pra fazer mais um desafio. Então eu vou jogar mais um pouquinho aqui com a minha mãe e depois eu vou fazer o próximo desafio. Pessoal, vocês lembram que eu consegui acertar as três bolas de costas? Não, vocês não lembram porque eu não fiz, né? Acho que acertou duas, né? É, mas eu acho que eu acertei uma ou duas, não lembro direito. Girar 20 vezes e fazer gol foi também. Pular no Kangoo Jump 20 vezes. Bom, agora eu tenho exatamente 2 minutos pra realizar esse desafio. Então vamos lá. 2 minutos, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
salto alto do jogo, que o salto vai crescendo. Ai, é verdade, gente. Aquela moça lá do... Como é que é o nome do jogo? Corrida do salto alto. Corrida do salto alto. Então, eu acho que meus desafios foram cumpridos! Pessoal, eu queria dizer que quem separou esses exercícios que tinha no final do vídeo, né? Me chamou de sedentária em 30 línguas diferentes. Confesso, gente, fiquei bem cansada porque foram muitos desafios, né, de exercícios físicos, mas eu achei muito legal, muito divertido. Se vocês quiserem, a gente pode fazer mais desafios em 24 horas, então deixem muitos likes e não se esqueçam de se inscrever no canal. Se vocês ainda não forem inscritos, um super beijo, a gente ama muito vocês. Tchau, tchau!